Bom, e teve uma reviravolta no caso da ocupação do MST em Limeira. A justiça determinou que o movimento deixe o local. O juiz federal substituto Marcelo Jucá Lisboa julgou procedente o pedido de reintegração de posse feito pela Prefeitura de Limeira sobre a segunda área do Horto Florestal da cidade, ocupada por integrantes do Movimento Sem Terra desde outubro do ano passado. A área ocupada pelo MST corresponde ao local definido pela Prefeitura para instalar a terceira fase do aterro sanitário. Pela decisão, os ocupantes devem deixar o terreno voluntariamente em até 15 dias.